Cheng, o circo tá morrendo? Olha, rapaz, essa pergunta é muito boa, ela é excelente, é uma pergunta muito sábia. Entretanto, devo dizer a você que não. Por quê? Porque desde a época do meu avô já vinha essa pergunta, o circo tá morrendo? E meu avô mudava o circo dele em carro de boi. Hoje eu tenho um carreto, um cavalinho que vale quase, né? Vale um dinheiro muito bom. E continua, a mesma pergunta sempre vai continuar. O circo só vai morrer o dia que o pessoal deixar de rir. Quando o ser humano deixar de sorrir, o circo vai morrer. Entretanto, ele não pode deixar de sorrir porque o ser humano é o único animal que ri. E, né, completando, Miló Fernandes é rindo que nós mostramos o animal que somos. Mas morre não, morre não. Morre não, né? Morre não. Morre não porque enquanto existir criança, o circo está de pé. A criança mantém o circo. O adulto, ele tem o filho dele. Ah, o circo chegou, o filho, o circo chegou, o filho. Mas ele está doidinho para vir no circo. Ele usa também essa questão do filho como desculpa, porque cada vez que um adulto entra no circo, ele volta a ser criança, porque ele lembra da infância dele, do circo que teve na cidade dele. Ele vazou debaixo do pano, ele fez estripulista, ele fez de tudo para ir ao circo. E essa recordação, essa lembrança, essa sessão nostálgica é maravilhoso. Ô, Cheng, você quer contar um pouquinho a história desse circo, o Drycon Circus? Então, o Drycon Circus, eu sou de família tradicional de circo, sou a terceira geração de uma família tradicional de circo. Trabalhei muitos anos nas maiores empresas do Brasil e do exterior, né? Rodei mundos. Sobre trancos e barrancos, né? De tombos e trambolhões. E aí eu decidi a ter uma carreira paralela. E eu fui fazer faculdade. Eu fiz faculdade, então dei uma parada de circo, fiquei mexendo mais com teatro, com televisão, que a minha paixão também é teatro. Eu sou apaixonado por teatro. E, até porque eu venho do circo-teatro. Aí eu decidi seguir uma carreira acadêmica. Descobri que a minha vocação era estudar. E eu tenho sede de aprender, eu tenho fome de aprender, sabe? Eu tenho desespero para aprender.
E nessa minha filha estava terminando a faculdade dela também. Pai, vamos montar o circo? Eu falei, não vou não, filha. Papai, vai. Tá seguindo a carreira acadêmica, já está tudo encaixadinho. Já tinha sido convidado para ser professor na faculdade. Aí fui fazer pós-graduação para ser professor universitário e depois mestrado, essas coisas, né? Que a gente tem que ter. Mas aí minha mãe, hoje tem 84 anos de idade, é apaixonada por circo. Queria morrer debaixo de uma lona. Eu não podia negar esse desejo da minha mãe. Parei com toda a minha vida social, no sentido acadêmico, tranquei tudo e montamos o circo. O Dragon Circo hoje tem 4 anos, 3 anos e pouco. Nós montamos ele, junto com a minha filha, e hoje ele tem 3 anos e pouco. Pela idade que ele tem, ele é uma criança, ele está engatinhando, e nós já adquirimos bastante coisa, mas a gente já tinha muita experiência, né? Trabalhei nas maiores empresas, minha filha também. E isso dá um know-how para que a gente saiba tentar seguir um pouco o trilho. E hoje nós seguimos mais a linha, né, essa questão da briga circo, é cultura? Não é? É, não é? Todo mundo fala que é. Mas a minuta que está para o presidente carimbar está escondida em algumas gavetas daquela lá no palácio dele, lá bem lá na última gaveta, né? Que ele ainda não carimbou. Você falou que é a terceira geração do Sim. circo. Como é que era antes o circo? Era bem. Hoje já é um pouco sofrido, as pessoas acham que é sofrido, mas para mim não é tão sofrido. Até porque eu faço circo por amor, porque fora o circo eu tenho três profissões. Eu sou psicopedagogo, sou arteterapeuta e sou professor. Então eu faço circo por amor. Na época do meu avô, era muito difícil. Ele mudava o circo em carro de boi. Ele só levava a lona dele. Ele chegava num lugar igual esse, ia para o meio do mato, do pasto, das árvores, cortava o eucalipto, daí ele fazia essa estrutura aqui que nós chamamos de mastro. Aí aquilo ali nós chamamos de pau de roda ou cuque, mas eu prefiro pau de roda porque ele faz a roda. Cortava aqueles pau ali e era tudo de madeira. Então ele não carregava isso, ele chegava, ia lá no mato, cortava, montava o cirquinho dele. A lona, claro, era de pano, um pano chamado carne seca, que era um pano bem baratinho, porque ele tinha a carne seca, ela fez assim, ela tem umas listas assim, né? Então é aquele pano bem. Mas para não ficar aquele pano bem carne seca, tinha um processo que chamava ocar-lona. Ocar-lona era o quê? Depois que costurava a lona, a máquina costurava a lona, né? Fazia todo esse processo. Aí vinha palombar a lona, pegava a corda de sinzal, esticava e com a agulha, aquelas agulhas de costurar saco, vinha costurando a lona na corda, que era para estender a corda, né? A grosso modo esticar. Mas para não ficar aquele pano de carne seca, que era feio, a ocar-lona. Vai no morro, fura um buraco, principalmente nas terras onde tem cupim, que é muito bom, tira o cupim, fura o morro, faz aquela lama, põe ela dentro ali, mas pisa, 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 ela sai amarelinha. Aí você monta a lona, ela está amarelinha. Espera a primeira chuva vem, bate nela, tira o excesso do barro, o que ficar não sai nunca mais. E ela fica amarelinha. Era um processo muito antigo, eu sei desse processo, porque meu avô falava, eu não cheguei a pegar esse processo. Eu peguei o processo de encerar a lona, depois veio o processo de encerar a lona. Você pegava a lona, fazia outro material, um material melhor, né? De brim, mas meu pai fazia com um saco esse saco de De açúcar, farinha, isso, farinha, sabe aquele saco de 60 farinha, quilos, né? 60 quilos? Ele comprava muito saco daquele, abria ele e ia emendando ele na costura, ia emendando na costura, fazia o quadro, depois fazia as marcações e cortava, fazia o quadro da lona. Aí pegava esses tonel de 200 litros, colocava querosene, comprava a Parafina? parafina. E derretia na querosene ali e comprava xadrez. Ah, Toda a geralmente cor. era só amarelo e verde, né? Meu pai era bem brasileiro, Amarelo e verde. bem brazuca, né? E aí fazia um de amarelo e um de verde. Só não podia fazer com ela quente, tinha que esperar mornar, para não cozinhar a lona. Tá. Não, a lona cozinhava a lona, ela não durava nem 6 meses. Ela ia pipocando e estragava. Aí você ia passando. Ia passando com pincel, com a mão, a maneira mais fácil que se encontrava. Ia passando, aí chovia e não vazava, porque ela estava encerada.
Aí depois veio a lona de encerada mesmo, que era aquela lona de caminhão, daí começaram a fabricar aquela lona, depois que inventaram essa lona plástica, que foi, acho que, na minha opinião, uma das melhores invenções. Viva a modernidade. Viva a modernidade. Ô Cheng, quais são as diferenças fundamentais que você vê no circo de ontem e no de hoje? Também porque os números são diferentes, né? Tem coisas que antigamente tem, que hoje não tem mais, e o contrário também. Tem, rapaz. Como dizia Chacrinha, nada se cria, tudo se copia. Na verdade, essa frase é uma frase boa, mas devo discordar em um pontinho, não muito, em algumas coisas. Porque a partir do momento que você pega uma coisa que já foi criada e você modela ela e modifica um pouco ela, ela foi recriada. Tá? Então, ela foi recriada. Então, os números que a gente chama de números, as apresentações, as atrações, elas vêm através dos tempos sendo recriadas. Mudar a técnica? Não. A técnica não muda. Os truques que a gente faz, que nós fazemos, a gente faz é ótimo, a gente 007, tá? que nós fazemos são os mesmos que fazia antigamente. Porém, o que mudou foi o garbo, a projeção, o jeito de fazer. Eu, por exemplo, eu sou trapezista, era trapezista. Eu fiz balé clássico. Ah, é? Eu fiz balé clássico. Oh. Né, em Moema, ali no Instituto Belas Artes de Moema, em São Paulo. Eu fiz balé para correção de postura. Olha, alto lá, para correção de postura. Né? Então, quer dizer, você já se apresenta com uma outra postura, um outro garbo. E isso é a modernidade vem trazendo. Um preparo, porque o público também mudou, mudaram os conceitos, mudaram as visões, mudaram tudo. Quando muda a cultura, muda tudo. E nós, o circo, ele muda junto, ele vai mudando. O que mais fica, se adequa ao sistema, ao governo, à cultura social, financeira, sabe? É o circo. Porque você vê bastante empresas, grandes empresas falindo, e o circo continua ali, ó, trancos e barrancos, engatinhando, de hora em pé, hora deitado, mas está indo, sabe? Não morro nunca, aquilo que eu falo, né? Enquanto houver esperança. A esperança é o que move a vida, né? Na verdade, para mim, na minha opinião, é o tempero da vida. Quando eu perder a esperança, estou no cemitério. Acabou o sonho, né? Ah, estou no cemitério, sem sonho. Sem sonho, você é o quê? Né? Nada. Não somos nada se não sonhar. Palhaço Pimentinha. E, na verdade, sou ex-atleta de ginástica olímpica, né? Desde os 4 anos pratico esporte. Competi a vida inteira como ginasta. Minha esposa atual, ela foi lá, ela já era de circo, foi buscar acrobacia para evoluir no circo, no fim levou um artista junto. Tive uma lesão no esporte, acabei saindo, nisso virei artista. E aí comecei a tocar e aprender várias habilidades, né? Porque a gente pensa que palhaçada é bagunceira, não é. Palhaçada é coisa séria, como diria um amigo meu, Pilim, palhaço, 75 anos de idade, que é muito sério. Então tive que desenvolver mais outras coisas, então a gente é multi-habilidades. Minha esposa é a palhaça Babalu, então ela tem outras habilidades também, já de família de circo. Então a gente desenvolveu um pouco de malabares, um pouco do chicote, dos antigos comanches, né? A gente faz aí, a gente adaptou muitos números antigos e criou, né, transformou do nosso modo. A gente gosta de fazer esse resgate, né, do palhaço tradicional de circo, tem habilidades, além do cômico, né? Uhum. Você se imagina de idade no circo ou você tem outros sonhos? Então, na verdade, esse foi o meu novo sonho. Porque eu quando era criança, né, por começar a competir com 6 anos, a gente começa a sonhar em ser o atleta lá em cima, mas eu sempre gostei muito de ter pessoas perto de mim. Então eu pensava mais, de repente, ser um técnico, um professor que podia compartilhar aquilo, do que só eu ser o incrivelmente atleta, medalhista ali.
E no circo eu descobri que eu posso ser até o resto da minha vida, principalmente como palhaço. O dia que eu não conseguir saltar, eu vou sentadinho, assim. O dia que eu não puder correr mesmo, eu vou engatinhando, entendeu? Se puder engatinhar, eu vou arrastando, assim, ó. E de palhaço, isso vai agradar de uma forma ou de outra. E não imaginava, porque como atleta eu tenho 32 anos, eu já poderia nem competir mais. Como circense, ó, minha vida tá começando a ir lá pra cima, entendeu? Então ainda tem muito... vamos dizer, combustível para queimar aí. Quando tiver ar, ó, vai que vai. O palhaço chora? Cara, chora. O palhaço, ele é... Eu venho descobrindo o tempo todo que o palhaço, ele é a oscilação de todas as emoções. Então, ele, às vezes, ele é 100% todas as emoções ao mesmo tempo. Então, de repente, ele é triste, ele vai lá na profundidade dessa tristeza. Porque, na verdade, ele precisa da tristeza para ter alegria, né? Só a alegria já satisfez, então ele gosta do desafio e chora. Então tem que chorar muito para trazer muita alegria. Meu irmão mais velho também às vezes apresentava, mas agora ele já não está mais trabalhando com isso. E agora somos só eu e meu irmão. E todos somos palhaços. Todos? Todos. Mas isso é influência do seu pai? Acho que sim. A gente sempre gostou muito do palhaço, né? Porque eu acho que não existe circo sem palhaço. Meu irmão, desde os 3 anos, ele é palhaço. Eu não era palhaço, eu fazia de cara limpa. Depois que eu cresci, que eu virei palhaço. E trabalho com meu marido hoje. E até minha filhinha é palhaça já. Ah, é? Ela tem 11 anos. E você vive da sua arte hoje, não? Sempre. Desde antes de nascer. Meu pai sempre viveu da arte e sempre sustentou a gente com a arte. Então, pelo jeito, seus filhos também vão seguir, né? Ah, minha filha já tá. Ela quer muito, né? Mas como a Jennifer mesmo disse, é muito difícil no circo. Ela não pode se apresentar. Tem vezes que ela chora porque ela quer apresentar e ela não pode. E é proibido. É proibido. Às vezes nós somos convidadas, sabe? Para apresentar, por exemplo, numa fundação, alguma coisa assim. E aí eu posso levar ela. Não remunerado pode. Não remunerado. Ela pode apresentar de graça, mas remuneradamente não. E o que, que você acha disso? Eu, na minha opinião, eu acho muito errado. Por quê? Porque uma criança que está na rua, ela pede dinheiro, ela vende bala. Isso não tem uma legalização, não tem um... A pessoa não tem uma fiscalização diretamente para aquilo, para tirar a criança da rua. Mas aqui que a gente ensina uma profissão, que ela vai levar pro resto da vida, ou não, porque ela pode querer agora, mas ela pode ficar mais velha e querer fazer outra coisa. Mas ela tá aprendendo um ofício. E é por isso que vai acabando, não só o circo, mas qualquer outro tipo de arte em si, porque a criança, ela não pode seguir os pais, ela não pode fazer o que o pai quer. Então, isso acaba meio que o sonho dela, porque ela sonha em ser agora. Com 18 anos, eu não sei se ela vai querer ser isso ainda. Então é meio difícil, é complicado. Legal. Minha família, ela já tinha circo na época que meu avô era vivo. Então, depois que meu avô morreu, eles fecharam. Daí, os irmãos se reuniram de novo e abriram entre todos eles, né? Que a minha avó, ela tem 7 filhos. Então, eles se reuniram e abriram novamente, que era o Irmãos Baeta. Não deu certo por causa de, né, conflito aqui, conflito ali, né? Muito irmão.
Daí eles resolveram fechar. Aí passou muitos, muitos, muitos anos. E já tô com Dry Con Circo uns 4 anos. Então eu falei pro meu pai, ele tinha se separado, falei com ele, vamos sair com o circo? Aí ele falou assim, ah, mas dá muito trabalho, muita dor de cabeça. Fora a parte financeira, né? Então partiu assim de uma ideia para reconstituir a nossa família. Por isso que o nosso slogan é o Renascer da Alegria. Porque a gente renasceu novamente as raízes da família Baeta com o circo. Porque até então a gente não tinha mais circo, ficamos só de artistas. Trabalhamos em grandes empresas, né, circenses, grandes circos, fora. A minha família é conhecida na Europa também. Tenho um primo que trabalha no Soleil. Então, é uma família muito tradicional. Eu sou a 4ª geração, né? E como é que foi, assim, vocês tiveram que investir, né, para fazer esse circo aqui? É. Né? Da onde que veio esse dinheiro? Do bolso de vocês? Do meu bolso, isso. Tá, porque um circo, assim, as pessoas só veem o espetáculo, mas eu acompanhei, né? Não. Pelo menos uns 3 dias a montagem, é trabalhoso, né? É. Então, quando a gente começou, eu tinha umas economias guardadas. Então, a gente foi investindo aos poucos, fui fazendo shows. Aí, meu pai tinha uma caminhonete, a gente trocou a caminhonete dele num caminhão, né? Pra puxar a carreta. E assim foi indo. A gente foi aos pouquinhos. E, realmente, é muito difícil ter um circo. As lonas não são baratas, né? Cadeiras não são baratas. A iluminação, então, nem se fala, né? A parte de som. Mas a gente não quis uma lona maior, porque o nosso objetivo é levar a cultura circense aonde ela não tem percussão, entendeu? Mostrar para eles aos poucos a nossa cultura, porque o circo para algumas pessoas é só entretenimento. E o circo ele é cultura e entretenimento. Ao mesmo tempo que a gente está ali alegrando os corações, fazendo os papais voltarem a ser crianças, as crianças realmente serem crianças, né? Esquecer um pouco internet, videogame, essas coisas. Então nós passamos para eles também a nossa cultura. Cada número aqui tem um contexto. Cada número tem um prólogo antes de cada um entrar em cena. Como você já conversou com o meu pai, que é o diretor. Eu sou só assistente de direção. O assistente faz mais, né? O circo tá morrendo? Mas o que faz morrer o circo? A sociedade. Por que morre o circo? Porque as crianças já não são mais crianças. Já parou pra perceber? As crianças não querem mais brincar de boneca, não querem mais pegar carrinho, não querem ir no parque com os pais. Por quê? Os pais não vão também. Mas não é só o circo, o teatro também. O circo, óbvio, porque nós, desde os tempos de início do circo, o circo sempre foi precário na questão de apoio na sociedade, principalmente porque nós não somos colocados na sociedade como cultura, no posicionamento mental de cada um. Porque nós somos cultura. Só que para eles cultura é só cinema, teatro, música, dança. Mas o circo ele é. Então o que faz o circo morrer? Porque os pais hoje em dia não deixam as crianças serem crianças. Fazerem elas participarem de coisas realmente de crianças. Terem um tempo mais para as crianças. A maioria dos pais tem que trabalhar muito. Às vezes eles não têm tempo. E então acho que faz parte de um contexto geral. Não é porque o circo deixou isso acontecer, porque nós fazemos de tudo para levantar, para trazer o público, a gente traz atrações diferentes, busca coisas do momento para trazer a criançada, mas o circo hoje em dia ele não é só o circo, ele é um circo show, a gente tem que trazer alguma atração de fora para atrair. E como é que você vê, assim, qual seria uma situação ideal para você no circo, dentro desse seu circo, o que você gostaria que acontecesse? O que eu gostaria que acontecesse? Sonho. Muitas coisas, porque eu sou muito sonhadora. Primeiro, eu sonhei em ter o circo sem ter condições de ter o circo. Vou ser sincera pra você. Eu era artista,
Eu tava desempregada, eu tava 2 meses já sem conseguir contrato em circo nenhum, porque apareceram uns artistas, digamos que contemporâneos, que cobravam mais barato do que nós somos tradicionais e que temos uma origem. Então a gente foi meio perdendo os lugares aqui e ali, aí eu falei assim, ah, não vou cobrar barato, vou ficar quieta. Então eu comecei a fazer shows fora. Então aí eu peguei e falei, por sonhar, eu estou com circo. Falei, ah, vou abrir um circo. Vamos, pai. Eu te falei, meu pai falou assim, não. Que a gente juntou a caminhonete dele, comprou o caminhão, eu dei o meu carro, aí a gente foi construindo. Isso já é um sonho. Agora, se eu tivesse, digamos assim, mais apoio, o governo tá me dando apoio, então eu não posso nem reclamar. Tô até muito feliz com o projeto que eu fui contemplada agora. É melhorar em geral o circo, no caso o meu. É lona, é palco, iluminação, é a comodidade, né, para o público. E o que eu sonharia para o circo em si? Eu acho que se reunissem, por exemplo, tem um espaço, cada cidade tem um espaço para teatro. Por que não tem um espaço para gente? Somos de circo. Também, a nossa sociedade circense também não é muito unida, que digamos assim, né? Então, acho que nós deveríamos o quê? Nos unir. Para quê? Promover um bem para nós mesmos e para a própria sociedade. Por que cada cidade tem um espaço para um teatro? Você já percebeu? Tem um espaço, nem que seja pequeno, para teatro. Estádio. Né? Estádio, campo de futebol. Por quê? Foi colocado como cultura isso. O circo não, a gente está nessa luta. A hora que for homologado um projeto de que circo é cultura, você vai ver, cada cidade vai ter um terreno para gente. Terreno público para gente não é fácil entrar. O terreno público é mais difícil de entrar do que o terreno pago. Sim, claro, burocracia. Não é nem burocracia, a gente paga taxa também. Tem taxa de uso de solo e tem lugares que não apoia. Eu não estou tendo problema aqui, porque a gente entrou com um projeto social de apoiar as crianças e oficinas de circo. Então tem uma contrapartida com eles. Mas eu acho que é isso que eu quero te dizer. Eu sonho que um dia o circo ele vai ter um lugar na sociedade como as outras culturas têm. Jennifer, dá pra viver do circo? Você vive do circo? Desde criança. Desde criança. A gente vive melhor até que lá fora, porque eu já parei um tempo, fui morar com os meus tios e... Sei lá, porque eu tô tão acostumada a mudar aqui, mudar ali, que quando eu fico muito parada, eu fico louca. Mas sim, dá pra... Dá sim, financeiramente. E eu fiz faculdade. Eu fiz faculdade com dinheiro do quê? Circo. O circo pagou minha faculdade, não era barato, não. Era 1.000 e pouco por mês. Eu fiz FMU. Sou publicitária formada. Mas você não atua como publicitária? Ou você usa na sua vida isso? Eu atuo aqui no circo. Sim, você acha que quem faz toda a comunicação social do circo? Quem faz toda a divulgação? Quem faz as relações públicas? Quem conversa com o prefeito? Quem conversa com o vereador? Quem vai atrás de bombeiro? Quem faz a divulgação na rua, quem vai atrás dos flyers, quem montou os designs do banner. Para mim, circense, fazer uma faculdade era uma coisa assim, nossa, impossível. Então eu com 10 anos eu falei, mãe, o meu sonho é fazer uma faculdade. Aí minha mãe falou para mim, você vai conseguir, minha filha. A minha mãe, ela só tem a terceira série. Então eu peguei e falei assim, então eu vou conseguir. Então... A gente consegue tudo aquilo que a gente quer. Basta a gente sonhar e ter fé. We'll be right back.
Teremos 10 minutos de intervalo. 10 minutos de intervalo enquanto preparamos a segunda parte do nosso espetáculo. Enquanto isso, vocês encontram lá no hall de entrada pipoca quentinha feita na hora, refrigerante, Cheetos, batata frita.